Eu cumprimento a igreja na paz do Senhor. Amém. Abram comigo em 2 Coríntios, capítulo 11. Segunda Coríntios, capítulo 11. Diz assim: tomara que me suportasseis um pouco na minha loucura. Suportai-me, porém, ainda, porque estou zeloso, ou ciúmes de vós, com zelo de Deus, ou ciúmes de Deus. Porque vos tenho preparado para vós apresentar como uma virgem pura a um marido, a saber, a Cristo. Mas tenho que, assim como a serpente enganou Eva com a sua astúcia, assim também seja de alguma sorte corrompidos os vossos sentidos e se apartem da simplicidade que há em Cristo. Porque se alguém for pregar-vos outro Jesus que nós não temos pregado, ou se recebeis outro Espírito que não recebestes, ou do outro Evangelho que não abraçastes, com razão o sofrereis. Porque penso que em nada fui inferior aos mais excelentes apóstolos. E se sou rude na palavra, não o sou, contudo, na ciência ou no entendimento. Mas já em tudo nós temos feito conhecer totalmente entre vós. Até aí. Amém? A verdade, irmãos, é que dentro desses versos há muitas coisas profundas que Deus tem a nos ensinar. Muitas vezes nós olhamos essa palavra e acabamos passando batido. À primeira vista, nós não nos identificamos com ela. Parece que não tem nada aqui de importante que Deus queira nos falar. Mas a verdade é que o apóstolo Paulo está querendo expressar aqui um sentimento que ele tinha, uma inspiração do Espírito Santo. Ele estava preocupado com aquilo que estava sendo frutificado dentro da igreja, entre os irmãos de todas as partes. Haja vista que o tempo que nós vivemos hoje não é o tempo muito diferente daquilo que o apóstolo Paulo estava vivendo, e pregou sobre essa palavra. Os irmãos sabem bem melhor que eu que hoje nós temos visto lugares, pessoas que muitas vezes carregam uma falsa palavra, um falso ensino, para que nós possamos mergulhar nesse pensamento e pensar um pouco quando nós olhamos e escutamos certas palavras. Parece muitas vezes ser um evangelho bom que a pessoa fala, um evangelho dentro da Bíblia, mas quando nós procuramos as raízes, muitas vezes nós não encontramos. Muitas vezes nós procuramos verdades e vemos que nessas verdades não há Cristo. E é isso que o apóstolo Paulo está alertando. E quando eu falo aqui sobre essas questões, eu falo com muito cuidado, com muito zelo, para não falar algo que não seja da parte de Deus. Porque sabemos melhor que ninguém que os pensamentos que Cristo ele proliferou durante o seu tempo aqui na terra, durante o período que ele exerceu o seu ministério aqui na terra, ele teve um pensamento vindo do alto, um pensamento vindo da parte de Deus. E muitas vezes, quem está na parte de baixo, nós que estamos aqui na terra, muitas vezes nós não entendemos aquilo que Cristo quis nos revelar. No entanto, que os próprios discípulos de Jesus, eles oram para Jesus e dizem: Jesus, nos explica o que é isso. Nos explica o que você está querendo nos dizer, nos explica o que você está querendo nos falar.
Muitas vezes nós não entendemos. E por isso que muitas vezes Jesus, ele usava de parábolas para poder simplificar aquilo que ele estava falando. Para que as pessoas tivessem um entendimento que estava vindo do alto. Nós que somos da terra, muitas vezes é dificultoso aceitar algumas ideias que são vindas da parte de Deus e da parte de Jesus. Nós não temos a compreensão. Como nós a podemos acertar uma palavra ou uma ideia que muitas vezes diz que para nós ganhar nós temos que perder. Que muitas vezes diz que para viver nós temos que morrer. Como compreender uma palavra dessa? Como posso compreender alguém que olha para a minha cara e diz que para mim ser feliz na eternidade, muitas vezes eu terei que suportar tristezas? Como compreender uma palavra dessa? Enquanto na vida na terra, a nossa vida aqui na terra, nós não temos muito entendimento daquilo que Deus quer nos ensinar, por isso que o Espírito Santo é aquele que nos conduz e nos dirige. E um evangelho verdadeiro, ele nunca atraiu muita atenção, por isso que Jesus muitas vezes foi recusado e negado. Porque as pessoas queriam algo fácil, algo simples, que satisfazesse os seus desejos carnais. No tempo de Paulo não é diferente dos nossos tempos. Paulo pregava o evangelho e muitas vezes as pessoas não aceitavam aquilo que ele estava falando. E aqui nesse texto ele fala dos falsos profetas, dos falsos ensinamentos, que ele diz que nós temos que tomar cuidado. Eu não preciso aqui chover no molhado para dizer para os irmãos que muitas vezes as pessoas procuram mais algo para si, para satisfazer os seus desejos. A palavra diz que loucos são aqueles que enchem os seus próprios celeiros. Os celeiros para poder se deleitarem, para poder se satisfazerem. Mas se esquece que a qualquer momento a trombeta do Senhor vai tocar. Se esquece que a qualquer momento o Senhor está para chegar e chamar a sua noiva. Se esquece que a qualquer momento nós vamos ter um encontro com Deus no céu. Por isso que Deus sempre nos diz na palavra e nos implica que a nossa vida aqui na terra ela é passageira. Que a nossa vida aqui na terra é algo momentâneo. Mas apesar se nós pensarmos com carinho, nós vamos ver que a nossa vida aqui, muitas pessoas vivem até os 80, 90 e no máximo 100 anos. E a próxima vida vai ter que ser a eternidade. A nossa próxima vida vai ter que ser o fim. E como que está a sua vida espiritual para se encontrar com Deus? Mas quando nós começamos a encontrar as verdades contidas aqui dentro do Evangelho, nós precisamos começar a compreender que muitas vezes as palavras que são pregadas são distorcidas para satisfazer os ouvidos das multidões. Muitas vezes a verdade que é pregado, o Evangelho que é pregado com verdade, ele não atrai a fama. Ele não atrai sucesso. Ele não atrai dinheiro, ele não atrai riquezas, ele não atrai portas abertas, ele não atrai amizades, ele não atrai amigos. Se você pregar o evangelho verdadeiro aí fora, as pessoas vão te olhar torto. As pessoas não querem ouvir. Na verdade, quando todos nós que estamos aqui nessa noite, lemos a verdadeira palavra, recebemos a verdadeira semente do evangelho de Cristo, há um perigo de sermos rejeitados nas ruas, nas nossas famílias, nas nossas escolas, nos nossos trabalhos. Pessoas que muitas vezes nos olham e dizem, eu não quero esse evangelho. Eu não conheço e eu não quero esse Jesus.
Jesus tem que me abençoar, só isso. Eu não quero Jesus, mas Ele tem que me abençoar. Ele tem que abrir uma porta para mim. Eu sempre ouvi que Deus tem que fazer o bem. Mas para pensar que se Deus fizer o bem, Ele é Deus. E se Ele não fizer, Ele continua sendo Deus. O poder dEle não vai estar atrelado àquilo que Ele faz para mim. Ele não está atrelado àquilo que Ele faz na minha vida. Se Ele fizer, Ele é Deus. E se Ele não fizer, e não usar do poder dEle na minha vida, Ele vai continuar sentado no seu trono do mesmo jeito. Com a mesma glória, com o mesmo poder, com a mesma honra, recebendo a mesma adoração. Por isso que nós temos que compreender que Deus não é aquilo que Ele faz nas nossas vidas. Deus vai além disso. O que Ele faz é apenas uma pequena amostra daquilo que Ele tem preparado para as nossas vidas. É por isso que nós temos e podemos começar a compreender a Deus de uma forma mais irracional. Compreender e ter uma ideia do que é o verdadeiro Evangelho. Muitas vezes nós estaremos com as portas trancadas. Muitas vezes as coisas darão errados nas nossas vidas. Muitas vezes dobraremos os nossos joelhos pelas madrugadas adentro do nosso quarto e as respostas não virão. As lágrimas escorrerão dos nossos olhos. A nossa alma estará aflita pedindo socorro. Deus, me ajuda, eu preciso de socorro. Mas a porta vai continuar trancada. E mesmo assim Ele vai continuar sendo Deus. Muitas vezes o alimento não chega na despensa. Muitas vezes o socorro não chega na hora que nós queremos. Mas Deus continua sendo Deus. Digo de mesma glória, de mesma adoração. Por isso que Deus, Ele não é a tua porta trancada. Se a tua porta está trancada, Deus ainda tem uma porta poderosa para abrir na sua vida. Mas mesmo que essa porta não se abra, continue adorando, continue buscando, porque Ele continua sendo Deus. Eu não sei se você está compreendendo aqui, mas eu estou tentando te desligar daquilo que você imagina que é Deus. Porque nós temos que deixar de colocar as nossas necessidades acima de Deus. Mas nós deveríamos fazer com que as nossas necessidades estejam abaixo de Deus. Não apresentar a Deus a nossa necessidade, mas apresentar a nossa necessidade, o Deus que nós servimos. E o Paulo ele nos alerta aqui das mensagens que são apregoadas, que são ministradas nos dias chamados também atuais, que são palavras e mensagens levianas, que muito faltam o Evangelho. Mensagens que são pregadas nos púlpitos e que as pessoas olham para as nossas caras, conhecendo as nossas necessidades, e falam coisas justamente para satisfazer os nossos desejos, os nossos egos. Mas eu sei que tu tens um Deus que Ele quer te abençoar. Mas a hora que Ele quiser te abençoar, Ele vai te abençoar. A hora que Ele quiser falar, Ele vai falar. Mas temos que pregar um evangelho verdadeiro. Porque qual pai que, sendo bom, não dá coisas boas para o seu filho? Por que Deus não vai dar coisas boas para nós? Por que Deus não vai abrir as portas dos céus para nós? E quando nós identificamos essas vertentes dentro da palavra de Deus e as verdades que aqui se encontram, percebemos que muito do que está sendo pregado já se desviou há muito tempo. Pessoas que sobem nos púlpitos e trocam as verdades por profecias ou por revelações que satisfazem os desejos e levantam o ego da igreja.
Igreja é onde nós olhamos e o número extenso de pessoas que estão indo para aqueles lugares em busca de revelações, que para elas são vindas do alto, que sai da boca do homem e que substitui a palavra de Deus. Quando nós olhamos para certas denominações, elas estão cheias de multidões, esperando receber uma profecia que muitas vezes nem vem da parte de Deus, que são liberadas apenas para inflamar e encher a igreja. Mas quando nós olhamos para as revelações da palavra de Deus, nós encontramos aqui algo totalmente daquilo que é pregado, daquilo que muitas vezes é falado. Eu olho para a Bíblia e vejo um evangelho de preparação para aquilo que Deus tem para nós lá na frente. Eu olho para a Bíblia e vejo Deus olhando para a minha cara e dizendo que para mim viver eu tenho que morrer, que para mim subir eu tenho que descer, que eu preciso matar o meu eu, porque Cristo morreu na cruz do Calvário por mim, para que os meus pecados não me levassem para um lugar onde Deus não queria que nós fôssemos. Eu não consigo compreender como que muitas vezes as pessoas estão substituindo o verdadeiro evangelho por palavras passageiras que são levadas pelo vento. O verdadeiro evangelho, ele me coloca pregado na cruz de Cristo. O verdadeiro evangelho é olhar na minha cara e dizer: Everton, tu não vive, mas é Cristo que vive em você. Tu não vive, mas Cristo vive em você. Não é mais você que manda no teu nariz, mas é Deus que manda na tua vida. É Jesus que manda na sua vida. É melhor nós ficarmos com a palavra de Deus do que com falsas doutrinas, do que com profecias que vão encher e inflamar o nosso ego. Porque parece que quando nós pregamos um verdadeiro evangelho, somos nós que estamos cometendo algum pecado. E quando eu falo isso, eu não estou dizendo que não é bênção correr atrás de bênçãos. Corra atrás de bênção, busque a sua bênção, busque aquilo que Deus tem para te abençoar. O próprio Jesus disse isso na palavra dele. Busque as bênçãos de Deus. Mas o que torna isso errado é muitas vezes nós trocarmos a prioridade. Queremos mais as bênçãos do que aquele que nos dá a bênção. Queremos mais as bênçãos do que o sacrifício feito por Jesus na cruz do Calvário. É por isso que não é errado receber bênção. Nós temos que buscar as bênçãos. Deus prometeu bênçãos para as nossas vidas. Quando eu olho para Satanás no deserto, e Jesus disse que nem só do pão viverá o homem, mas Jesus falou: o homem não viverá do pão, somente do pão, mas da palavra de Deus. Jesus olha o homem e diz: o homem vai viver da palavra. Vai ter pão, mas vai ter algo mais. Tem pão, mas tem algo mais. Então, Jesus está dizendo que existem as nossas necessidades terrenas, que são supridas pelo nosso Deus, mas também existem as necessidades espirituais. Nós não devemos buscar só as necessidades carnais, mas as necessidades espirituais. O que o povo fazia naquela época era muitas vezes trocar isso. Era buscar as coisas terrenas, ao invés das coisas de cima. E por isso que Deus, Ele bate muito no Evangelho
de Mateus, segundo escreveu Mateus, que quando esse dia chegasse, os irmãos precisariam estar muito atentos, porque haveriam dias em que se arrumariam mestres assim, que ensinariam falsas palavras, que ensinariam falsas doutrinas, dissessem aquilo que nós queremos ouvir, a nossa carne quer ouvir, e não aquilo que o nosso espírito deseja. Isso não vai longe se nós jogarmos na internet. Quantas pessoas lá satisfazendo o desejo de alguém, ao invés de tratar o pecado, ela está satisfazendo o ego das pessoas. Só querem afagar a minha cabeça, só querem inflamar o meu ego. Você merece, você é o cara, você é o centro de tudo. Mensagens muitas vezes que falam mais do homem do que de Deus. Mas o Evangelho, ele me coloca muitas vezes diante da palavra e me perdoa, e me purifica, e me transforma, e me mata. Acaba comigo na terra para que Cristo possa viver e suprir todas as minhas necessidades. É por isso. Acabou? É por isso que nós olhamos para aquilo que está acontecendo na terra, para aquilo que nós precisamos ter uma ideia de que Jesus está voltando. Parece um jargão, porque nós ouvimos muito isso. Mas Jesus está voltando, a trombeta vai tocar. A trombeta vai tocar e a sua igreja vai encontrar com Ele no céu, nas nuvens celestiais. O arrebatamento, ele está mais próximo de acontecer do que nós imaginamos. Jesus está à beira de voltar e resgatar a sua noiva. Não importa o que nós dissermos, o quanto der errado na terra, se der errado Deus, se der certo Deus, o importante é que eu vou para o céu e eu vou encontrar o meu Deus. Jovens, talvez você seja a última geração desse novo tempo que está pisando na terra. Talvez sejamos a última geração da volta de Jesus. Ou pode ser que chegue mais uma ou duas gerações. Mas como está o nosso espírito para nos encontrarmos com Deus? Vocês precisam ter essa consciência que provavelmente vocês sejam a última geração para falar do amor dele. A última geração que Deus quer usar nessa terra. Mas por que você está falando isso? Qual seria a data? A data e o dia eu não sei, só Deus o sabe. Talvez sejamos a última geração que iremos pregar o Evangelho. Mas como eu sei disso, pelo que está acontecendo na terra. Mas você pode olhar para trás e dizer, essas coisas sempre tiveram, sempre aconteceram. Sempre teve doença, sempre teve morte. Mas quando nós olhamos para a Bíblia, nós vemos que a terra está gemendo pelo clamor de Deus. A terra está gemendo cada vez mais. A terra está gemendo, tendo gemidos de dores. Porque está próximo o parto. Quando os gemidos de dores e as contrações começam, é porque está próximo o parto. E Deus me trouxe aqui para dizer que Ele tem prazer em te abençoar. Mas como que está a sua vida espiritual para você poder morar no céu? Como que está a sua vida espiritual para você morar no céu? Sempre teve guerra, mas não como nós estamos vendo agora. Porque se nós pegarmos de 100 anos para cá, houve mais guerra do que toda a história da humanidade. Hoje vi mais morte do que toda a história da humanidade. E se nós pegarmos a Segunda Guerra Mundial, quase 100 milhões de pessoas morreram num espaço de praticamente 10 anos.
Imagine aí 100 milhões de pessoas sumidas da face da terra, num pequeno e curto espaço de tempo. Mas nós também podemos pegar as guerras de agora, Rússia invadindo a Ucrânia, a China se aliando com a Rússia, para tentar não ser invadida pela OTAN. A China mandando mísseis para tudo quanto é lado. A Coreia do Sul contra a Coreia do Norte, lançando um míssil em cima do Japão. Mateus 24 fala, guerras, rumores de guerras, mas isso não é o fim. Mas você está falando lá de lugares muito longe. Tá, vamos para mais perto. Quantas guerras acontecem todo dia à beira da nossa porta? Quantas pessoas morrem todos os dias bem próximo de nós? Cidades que muitas vezes eram tão tranquilas, hoje estão vivendo um verdadeiro caos. Guerras e rumores de guerras. Mas não só isso. E essa máscara que tem no seu rosto? Você acha isso normal? Nós precisamos derrubar as máscaras que muitas vezes nós colocamos nos nossos rostos, para poder viver um evangelho puro e pleno. Eu queria trazer uma palavra de bênção para a sua vida, mas desde a outra vez que eu ministrei, Deus mandou eu estudar escatologia e falar da volta dele. Então não vai ser assim. Mas fica tranquilo, porque tudo vai ficar bem. Eu não posso fugir daquilo que Deus manda dizer, do texto bíblico. Mas o texto e a palavra de Deus é uma preparação para nós. Porque está prestes a acontecer coisas que há muitos anos não vem acontecendo. Para mudar aquilo que Deus precisa mudar as nossas vidas, e nos fazer andar no caminho que Ele precisa que nós andemos. Ah, mas eu não gosto dessa palavra. Eu também não. Então nós temos que reclamar para Deus. Porque Ele corrige a quem Ele ama. Palavra dura, mas Ele quer nos ensinar. Ele quer falar conosco. Há muito tempo existia doenças, diabetes, chikungunya, dengue, câncer, que matam milhares de pessoas todo dia. Mas também houveram muitas perseguições. Muitas pessoas morreram por causa do Evangelho de Cristo. Quem é que entrou por aquela porta para matar você aqui nesse culto hoje? Quem é que entrou naquela porta para te fuzilar hoje? Você tem liberdade para adorar a um Deus vivo e verdadeiro. Mas existem lugares que as pessoas estão escondidas em cavernas para poder ouvir, orar e buscar a presença de Deus. Porque se elas saírem e falarem do Evangelho, elas têm as suas cabeças arrancadas. Tem gente se escondendo em cavernas para poder dar um glória a Deus. E muitas vezes nós temos liberdade aqui e não fazemos. Deus, se você não fizer na minha vida, tudo bem, mas eu também vou te dar um culto de qualquer jeito. Se a porta não abrir, eu te dou um culto de qualquer jeito. Você pode dar o culto para Deus de qualquer jeito, porque Ele vai continuar sendo Deus. Mas saiba de uma coisa, quando a trombeta tocar, você vai ficar. Ah, mas eu estou sofrendo, a minha família está amarrada. Você não sabe o que é perseguição, você não sabe o que é sofrimento. Você tem liberdade
enquanto muitas pessoas não têm liberdade de cultuar a Deus. Tem gente que está vendo a sua mulher ser estrupada, mas não nega Jesus. Tem mulher vendo seu marido sendo decapitado, mas não nega Jesus. Tem mulheres vendo seus filhos levados como escravo para se formarem soldados e matarem outros cristãos, mas eles não negam a Jesus. E muitas vezes, por Deus deixar fazer uma coisinha aqui que nós queremos, nós já logo abandonamos o Evangelho. Já logo dizemos, eu não vou servir esse Deus, porque Ele não faz aquilo que eu quero. A porta está trancada. E gente negando a Jesus. Estão perseguindo. E tem gente negando a Jesus. Mas falam mal de mim. Olha para o que foi. Olha e vai procurar o que são as perseguições. Chega lá no Afeganistão. Olha para os caras do Talibã e fala para ele, eu sou cristão, para você ver o que vai acontecer. Quero ver se você não tem coragem de fazer isso. Vá lá, diga para os caras lá que você é cristão. Os caras não vão pensar em 2 vezes, arrancar a sua cabeça fora e te fuzilar. Mas quando eu olho para a Bíblia, e vejo lá em João 3,16 que ele diz que Deus amou o mundo de qualquer maneira, que Deus amou o mundo, que deu seu Filho unigênito por amor de nós. Deus amou o mundo, que entregou o seu próprio Filho em favor de nós. Você sabe o que é entregar o próprio filho por amor a outra pessoa? Sabendo que ela vai errar com ele, sabendo que ela vai contradizer aquilo que ele está mandando. E mesmo assim ele entregou o seu próprio filho. Quando a gente olha aqui mesmo para a nossa igreja, quantas pessoas não voltaram atrás? Quantas pessoas não desanimaram? Quantas pessoas não desistiram? Mas quando a Bíblia fala aqui que o amor de muitos se esfriaria, mas ela não está falando só o amor do meu próximo para comigo. Porque se nós formos ver no hebraico, quando Jesus e a palavra fala de morte, ela não fala só da morte física, mas ela também fala da morte espiritual. O amor de muitos se esfriariam, diz a palavra. Mas não é o amor por mim, não é amor por você, mas é o amor por Cristo. É o amor por Cristo. A Bíblia diz que haveria terremotos, maremotos, vulcões, sinais no sol. E se nós pesquisarmos aí, vemos as notícias, saímos um pouco da rede social e fomos buscar os acontecimentos, nós veremos aí muitos vulcões que estavam inativos voltando ativa. Vendo, por exemplo, cidades, até no nosso país, que numa alagava, sendo transbordada pelas águas, sendo inundadas pelas águas. Vulcões estourando no meio do mar Pacífico. Tornados atingindo os Estados Unidos de uma forma que nunca foram atingidas. A terra está gritando e gemendo pela volta de Cristo. E Jesus está às portas para buscar a sua noiva amada, para morar com Ele na glória. E essa palavra precisa vivificar os nossos corações.
Nós estamos perto do toque da última trombeta. E nós devemos estar preparados para a volta de Cristo. Homens que estão aí escondendo os seus pecados e pregando um evangelho falso. Homens que se corromperam em seus pecados e se deitam com Jezabel. Nós estamos vivendo esses tempos que o apóstolo Paulo pregou aqui. Mas nós não podemos nos deixar ser enganados pelo diabo, por Satanás. Porque a serpente enganou a Eva. E nós, quando lemos o texto, vamos analisar a forma que Adão e Eva foram enganados pela serpente. Deus cria Adão e Eva e coloca ele no jardim do Éden. E todos os dias, na viração do dia, Deus vai ter um encontro face a face com Adão e Eva. Deus vai se relacionar com Adão e Eva. Deus vai ter uma intimidade com Adão e Eva. E como é que pode alguém que tem um relacionamento com Deus ser enganado por Satanás? Mas alguém pode olhar e dizer: Eva foi enganada porque se desviou do caminho. Mas nós, pelo texto, vemos que todo dia, na viração do dia, Deus descia à terra com a sua glória para poder conversar com Adão e Eva. Imagine alguém que conversa todo dia com Deus, ser enganado por Satanás. E como que o diabo fez isso? Lá no céu. O diabo já veio treinando isso lá no céu, porque ele foi enganado pela sua própria soberba. Ele foi corrompido pela sua própria soberba. E consigo ele trouxe 1/3 dos anjos do céu. Como que alguém que conseguiu corromper 1/3 dos anjos do céu não iria corromper a nós que somos meros mortais e seres humanos? Ele olhou para si mesmo e diz: a glória está em mim. Eu tenho muito mais do que Deus. E o diabo olhou para Eva e disse: o que Deus falou que não era para você fazer? E a Eva disse: eu não posso tocar naquela árvore. Posso comer de todos os frutos do jardim, menos daquele dali. E o diabo então diz a Eva: se Deus diz que Ele tem amor por você, e que Ele é livre, então você pode tocar ali. Você pode fazer aquilo que Deus diz que você não pode fazer. Você pode tocar naquilo que Deus disse que você não pode tocar. Então, ele usa dessa falsa verdade para tentar corromper Adão e Eva, botando neles o entendimento de que eles poderiam fazer tudo porque eles eram livres. Mesmo tocando naquilo que Deus um dia falou que não poderia fazer. Engraçado é que eles tocam na árvore e Deus não impede deles tocarem na árvore. Quer pecar? Peca. Quer fazer? Faça. Mas tenha certeza das consequências do seu pecado, que é a morte. Adão e Eva poderiam fazer tudo o que eles quisessem. Poderiam até comer do fruto proibido, igual eles comeram. Mas veio as consequências.
Deus poderia ter olhado naquele momento para a humanidade e ter falado, tá bom, Adão e Eva pecou, então eu vou pegar Adão e Eva, vou jogar no inferno, e vou pegar aqui e fazer um novo homem, uma nova mulher que vai viver no jardim. Mas ele não fez. Porque como eu falei no estudo hoje de manhã, Deus ele não pode ser injusto na sua palavra. Porque se ele passa a praticar injustiça, ele deixa de ser Deus. Porque a justiça está dentro da sua essência. A Bíblia justifica aquilo que Deus faz. Ele amou o mundo de tal maneira que entregou o seu próprio Filho ao nosso favor. E qual foi a quantidade do amor de Deus? Isso nós não podemos nem medir. Porque o amor de Deus foi tão grande que Ele produziu um novo caminho para nós chegarmos na vida eterna. Porque por causa do pecado de Adão e Eva, não havia mais caminho para o homem chegar aos céus. O caminho, a vida havia sido se quebrado. E Deus olhou e disse, há um caminho para vocês no inferno. Mas eu vou criar um novo caminho. Eu vou criar um novo caminho. Ele vai ser estreito, vai ser apertado. Mas se você permanecer fiel, você receberá a coroa de vitória. Feche os teus olhos nesse momento. Não abra, não se distraia. Viaje comigo nesse momento. A trombeta está tocando. Nesse exato momento. O Espírito de Deus recolhe a cada um dentro dessa igreja. Só imagina você subindo nos céus. E enquanto nós estamos subindo, um ser dentre as nuvens de pé, pronto para nos receber. E quando nós olhamos para esse ser, percebemos o que o Paulo escreveu em 1 Coríntios. O noivo vem para buscar a sua noiva despojada. O próprio esposo pronto para buscar a sua noiva e recebê-la entre as nuvens. O próprio leão de Judá dizendo, seja benditos do meu Pai, para aquilo que eu tenho preparado para vocês. Imagine você entrando por aqueles portões. E nessa hora você dizendo para trás, mas Deus, eu sofri tanto naquela terra, mas valeu a pena suportar para viver o que eu estou vivendo hoje. Imagine você entrando no céu e vendo as ruas como de ouro, anjos voando para cima e para baixo. Você começa a ver casas, e tem casas cheias de glória de Deus. Você vê Adão, você vê Isaac, você vê Abraão, você vê José, você vê Moisés, você vê os discípulos de Jesus. Você vê o próprio trono de Deus e Deus assentado no seu trono. Você vai poder ver os 24 anciões. Não abra os seus olhos, não se distraia. Nós, ao nos encontrarmos com o noivo, Ele nos levará para uma mesa a qual haverá um grande banquete, com Abraão, com Isaac, com Jacó. Você vendo Abraão na sua frente, você vendo Isaac sentado do seu lado. Imagine você vendo Moisés, você vendo aquelas pessoas que um dia morreram por amor de Cristo, você vendo os nossos irmãos lá. Imagine você vendo aquele seu parente, que um dia você imaginou estaria no céu, que perseverou e insistiu, para poder ter a glória de Deus. Imagine você lá, sentado na mesa, e olha aquela pessoa que você tanto amou,
e olha para aquela pessoa que você tanto amou. Aquela multidão como um mar de muitas águas, e os anjos tocando a trombeta maravilhosa e anunciando a chegada de alguém na festa. E todos olham para a porta e diz: quem é aquele que está entrando ali? Oh, xalabassuri canta labassuri canta labas. Quem é aquele que está entrando ali? E imagine que alguém se levanta e está dizendo: aquele é o Cordeiro vivo que morreu na cruz do Calvário em meu e em teu favor. Era para você estar no inferno, mas ele se entregou por amor a ti. Imagine você olhando os pés dele, e aqueles pés brilhando como um latão reluzente. Imagine você olhando para os cabelos dele, e os cabelos brancos como a neve, e os olhos brilhando como um sol reluzente. Imagine você olhando e as pessoas dizendo: é Jesus. É Jesus que está entrando ali. As primeiras coisas já se passaram, e eis que tudo se faz novo. E eu vou pedir algo para Deus agora. Não é ouro nem prata, não é chave de carro, não é chave de casa, não é porta aberta, mas é algo muito maior para a sua vida. Senhor, desce agora, Pai, e nos mostra um pouquinho, Pai, da sua glória que está no céu. Porque nós não suportaríamos a sua glória por completa, Pai, mas nos mostra um pouquinho da sua glória nessa hora. Derrama da tua glória dentro dessa casa e nos enche da sua presença, Senhor. Uma glória suportável, Pai, para que nós possamos renovar a nossa fé no caminho de glória. Começa a renovar a nossa alma e o nosso espírito nesse momento, Senhor. Começa a encher, Senhor, as nossas vidas com a tua presença. Mais poder e mais autoridade, Senhor. Mais da tua glória, para que seja mais manifestada a tua presença nas nossas vidas. Derrama da tua graça. Sobrecaia sobre nós, ó Pai, um espírito inabalável. Ah, se a trombeta tocasse agora, como é que todos nós estaríamos para nos encontrar com Jesus nos céus? Ouça o barulho das trombetas e que a glória dele seja derramada na sua vida. Enche-nos da tua presença, Senhor. Enche-nos do teu Espírito Santo. Enche-nos, ó Pai. Calabassuri canta, labassuri labas. Santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos. Toda a terra está cheia da sua glória. Santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos. Toda a terra está cheia da sua glória. Tu és digno de receber toda a honra, glória e poder. Tu és um Deus tremendo, cheio de graça. Tu és digno de receber toda a honra, glória e poder. Tu és um Deus tremendo, cheio de graça. Se levante nessa hora e comece a adorar a Deus. Santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos. Toda a terra está cheia da sua glória.
Santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos. Toda a terra está cheia da sua glória. Tu és digno de receber toda honra, glória e poder. Tu és um Deus tremendo, cheio de graça. Tu és digno de receber toda honra, glória e poder. Tu és um Deus tremendo, cheio de graça. Morte, choro, tristeza e dor. Morte, choro, tristeza e dor. A trombeta está tocando e você está cantando. Morte, choro, nunca mais. Nunca mais. Labassuri canta labas. Ei, calabalabas, tirabalabas. Ai, ai, dor. Nunca mais. Nunca mais. Aleluia. Ah, Senhor, Tu és poderoso, Senhor. Ah, Senhor, derrama da Tua glória, derrama do Teu Espírito, Pai. Ah, Senhor, nos prepara, Pai, nos encontrarmos contigo, ó Pai, nos céus, ó Pai. Ah, Pai, que ao tocar as trombetas, ó Pai, nós estamos preparados para ter um encontro com o noivo. Um encontro com aquele que é digno de honra, de glória e de louvor. Ah, Jesus, obrigado pelo Teu amor. Ah, Jesus. Aleluia. Santo, santo. Poderoso é o Senhor nosso Deus. Aleluia. Aleluia. Santo, Santo é o Senhor Deus. Poder, sol, tupa, digno de louvor, digno de louvor. Tu és santo, santo é o Senhor Deus, poderoso, digno de louvor, digno de louvor. Tu és santo,
Glória a Deus, aplauda ao Senhor. Aplauda ao Senhor, aleluia. Aleluia. Palavra forte, hein, igreja? Palavra forte. É palavra de céu, de reflexão, irmãos. É isso. Isso é palavra, aleluia. Aleluia.